3, 2, 1. Here we go! Olá, bom dia! Vamos a mais um treino do projeto Onda em Movimento. Prontos para começar? Primeiro exercício, polichinelo com agachamento. Em 5, 4, 3, 2, 1 e vamos! São 30 segundos em tarefa, 15 segundos de descanso. Descansa, vamos trocar de lado. Manter bem o ombro, o braço por baixo do ombro. E vamos, continuamos. Perna contrária. Tentar manter sempre a perna bem esticadinha, calcanhar bem, apontar para a parede. E descansa. Na posição dorsal, tentar colocar as mãos por baixo dos glúteos, subir a cabeça, rotação da cabeça e chutar, olhar para os pés. Tentar não fazer muita força no pescoço e chutar. Mantém o queixo colado ao peito e chuta. E descansa. Voltamos. Posição de pé. Fazer agachamento lateral, alternado, prepara e vamos. Descansa. Voltamos novamente ao tapete. Para uma prancha sobre os cotovelos. Estático. Vamos preparar. Descansa, voltamos a subir, vamos fazer um agachamento, chamado de agachamento turco, levar o joelho ao chão, abaixo, baixo, sobe, troca, desce.
Alto. Troca. Mais um. Descansa. Voltamos novamente ao tapete. Mountain climbers. Posição de prancha. Já nos joelhos ao peito. Descansa novamente. Posição de agachamento. Apenas uma perna. Vai descer e subir. Preparados? Fazer força da perna de baixo, manter uma ligeira flexão. E a perna de trás. Não subir mais no nível da bacia. Manter a cabeça numa posição neutra. E descansa. Preparar outra perna. Pé à frente, pé atrás. Perna ligeiramente flexível. E começa novamente. Mãos ao lado das coxas. Vai descer até tocar com as mãos nos joelhos alternadamente. E vai manter as costas direitas. Bacia sem mexer. Sobre a perna, desce e sobe, desce e sobe. E descansa. Vamos ao último exercício. Manter uma posição de sentado, estático. Manter as costas direitas, puxar bem a bacia atrás, relaxa os ombros e fica. E descansa. Adeus, até uma próxima. Bons treinos!